Declaração né, hato o vice-presidente do Partido CNRT, Kairala Sanana Gusmão, bem ir a mini campanha eleitoral, Ringrua Rua Nulu Rosentolo, nebe realiza e aposto administrativo Maubi Civil, município Ainaru. Partido político ira quando Hamrik, o Hamrik cada glon ruma povo ira cara que bauco, nia tem rare, o inusama que dá lamba raio de leão no povo de leão. Cari, povo confia, mas partido sem nerdê, para valicar outro, ninguém plano mantém. Nem lá inventa também e ona plano estratégico na Aruquida, para o dia e 2017, então agora, por nem, tira nem, lá vai o também nem, se lá colhiu a toalha, e nem se for, se entrega para. Fotuta. Programa principal para a Tirucin Artenian, Macanesan, Governação Dia, Rodi Hak Basic, Prestação Serviço para o Povo, tal prioridade para desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local, nebe coalia clean, conaba descentralização, no poder local, fornecimento serviço público, nebe lais, russi autoridade local, para o povo, promove a participação na comunidade e a processo de desenvolvimento local, haburas implementação programa de centralização local, nebe selore benefício para o povo, no justiça ida o ensaio harmoniza no radia quadros legais, ter contexto no necessidade de país nian, nomos assegura ema roto acesso para justiça ou integridade. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.